Anos depois, de agosto, volta a erguer título nacional de basquetebol masculino. O conjunto militar dispensa os dois últimos jogos para garantir o 18º título nacional. Gildo Santos, o mais valioso do campeonato nacional, base mostra-se surpreendido com a distinção de MVP. Já não é segredo para ninguém que a prática desportiva, associada a uma boa alimentação, traz muitos benefícios à saúde física e mental do ser humano. Desta feita, o 1º de agosto continua a apostar firme no cumprimento das suas atividades, investindo, desde terra idade, na formação dos seus atletas nas mais diversas modalidades. O karatê é uma das práticas desportivas que traz várias conquistas para o clube e tem como coordenadora a professora Kátia Barradas, que falou sobre o trabalho desenvolvido com as crianças. E para reforçar, nós temos muitos meninos conosco, dos 60 não vou citar quais são, mas temos meninos que nós estamos a fazer um acompanhamento profundo, porque são miúdos de rua, que muitos deles não têm pai, não têm mãe, vivem na casa da tia, são maltratados, vão para a rua, dormem na rua, são meninos que chupavam gasolina, não estudavam, e qual é o nosso papel? É tirar essas crianças desses maus vícios. Nós puxamos essas crianças para aqui, para nós, e hoje estão a estudar, hoje não estão a beber gasolina, e são miúdos disciplinados e levam consigo as 5 máximas de karatê. E eu tenho a plena certeza que daqui irão sair bons estudantes, bons papais e futuros dirigentes para a nação. Na ocasião, aproveitamos a mesma para ser repórter por um dia. Estamos no mês da criança, como papá, o que é que acha dessa atividade e por que escolheu o karatê? Bom, estamos no mês da criança, portanto, as crianças têm direito a tudo. O meu filho optou pelo karatê porque gosta da modalidade e espero que haja mais torneios desse tipo para engrandecer a própria modalidade. Olha, eu tenho a parabenizar a organização. Está espetacular, é a primeira vez que as minhas filhas participam, que eu tenho duas filhas a participar aqui na competição. Estou a gostar bastante, estou super emocionada e para o ano com certeza que irei inscrevê-las novamente. A sensei gosta do karatê porque... Gosto do karatê porque ela nos ensina a ser humildes, nos ensina a ter caráter, nos ensina aquilo que é as 5 máximas do karatê. Gosto do karatê, sou apaixonada pelo karatê, eu vivo pelo karatê. O meu kimono é a minha pele, o meu dojo é a minha vida. Isso é o amor que eu tenho pelo karatê. Conhecido por muitos como sendo o desporto rei, o futebol tem ganho mais espaço no clube. E por este motivo, o de agosto está a criar infraestruturas no R20. Desde o internato 4 de abril, o campo Nicola Berardinelli e Induga de Daniel para melhorar as condições de treino dos atletas. As nossas equipas nos escalões de formação de futebol 11 continuam invictas no campeonato provincial. Os jogos decorrem a bom ritmo para as equipas de juvenis e júniores. Prova disso foram os resultados alcançados até a 7ª jornada. 7 jogos, 7 vitórias para as duas equipas que têm vindo a demonstrar bons níveis competitivos. Portanto, iniciamos bem, os miúdos estão a evoluir com qualidade, portanto, têm treinado bem e isso pronto, tem se refletido durante o campeonato. E, portanto, procuramos continuar nesta senda. Já na equipa de júniores, o trabalho continua, pois é este o grande objetivo, prepará-los para as próximas vitórias. É importante a vitória, mas nesta parte formativa o fundamental é que os atletas estejam a compreender aquilo que nós estamos, o trabalho que estamos a desenvolver. Eu penso que este ano estão a adquirir mais facilmente, visto que já vamos com um ano, praticamente um ano e meio de trabalho realizado. E isso é que dá grande satisfação. Claro, alicerçado em vitórias, que é importante também para podermos alimentar aquilo que nós trabalhamos.
Os jogos da 8ª jornada acontecem neste domingo no campo Dung Daniel, entre o 1º de agosto, frente à equipa do Belenenses. O corpo diretivo do Clube Desportivo 1º de Agosto tomou posse no passado 11 de junho, às 8h30, na sala de conferência da sede do clube. O ato começou com cumprimentos de boas-vindas. Resistou-se depois um minuto de silêncio em memória do malogrado General Mário Plácido Cirilo de Sá. O presidente da Comissão Eleitoral, José Manuel Cardoso de Lima, deu posse ao presidente da mesa da Assembleia Geral. Perante mim, Geraldo Sachipengo Nunda, presidente da mesa da Assembleia Geral do Clube Desportivo 1º de Agosto, tomaram posse nos cargos dos órgãos sociais do clube para o quadriênio 2016-2020. A cerimônia terminou com felicitações entre os membros, brindes para prestigiar a marca vencedora de agosto e uma foto de família para que seja lembrado sempre esta data. As visitas à cidade esportiva de 1º de agosto têm sido uma constante. Desta feita, as portas foram abertas para o Tenente-General Carlos Chivunda. O também chefe da Direção Principal de Logística do Estado-Maior-General das Forças Armadas Angolanas, na companhia do Presidente de Direção, General Carlos Henrique, e de outros responsáveis administrativos, começou por visitar o internato 4 de Abril, que já está em funcionamento há 2 anos. A área logística e a sua organização, bem como os armazéns que estão a ser reestruturados. Seguiu-se o pavilhão multiusos, que já está em fase de acabamento. O estádio Fransandalo, também em bom ritmo da sua construção. No final da visita, deixou a sua opinião sobre tudo quanto viu. Fico impressionado. Hoje foi mais do que nunca. Consegui compreender melhor a dimensão do programa de criação da estrutura desportiva desse nosso clube central das Forças Armadas Angolanas. Porque tinha uma ideia muito vaga à distância, mas hoje tive a ocasião de conhecer melhor. Como chefe da logística, também teve a oportunidade de conhecer como é que se trabalha na logística daqui do 1º de agosto. Qual é a avaliação que faz? Eu acho que tenho uma noção correta da organização e funcionamento da logística. É verdade que a dimensão da logística será maior, tão logo a estrutura todas comecem a funcionar. Isso vai exigir muito mais profissionalismo da parte das pessoas ligadas à gestão do apoio logístico desse grande centro desportivo. Para que este desenvolvimento se mantenha, faz o apelo aos sócios e adeptos no sentido de contribuírem com as suas cotas. É a mensagem que eu deixei de encorajamento. Portanto, eu encorajo a todos e aqueles que não são sócios a fazerem parte e que gostam do 1º de agosto a fazerem parte desta sociedade, digamos assim, e dizer aos outros que já têm estado a contribuir ao longo desses tempos que o seu dinheiro, as suas contribuições não estão a ser empregos e vão. As estão a ser muito bem empregos e com certeza breve teremos um futuro risonho nesse nosso 1º de agosto. O 1º de agosto venceu a edição referente ao ano de 2016 do Campeonato Nacional de Basquetebol, o Big Basket. Com exibições espetaculares nos playoffs, todos, mas todos mesmo, procuravam por um lugar para assistir ao jogo que consagraria a equipa rubro-negra pela 18ª vez campeã nacional. A nossa equipa de trabalho esteve presente no local com equipamentos em todas as dimensões do campo. Por exemplo, esta câmera capturou os grandes momentos do jogo em um ângulo exclusivo. Uma partida que ninguém quis perder, sentados ou em pé, o objetivo era ver o jogo e acompanhar o 1º de agosto rumo ao título. De tanta emoção na tribuna VIP, o clima era de tensão. Por isso, muitos preferiram ficar em pé. Esta criança era a única descontraída, porque se calhar já sabia que o título estava a caminho da nossa galeria. Para os adultos era mais difícil, embora que as dúvidas eram muito poucas. Os amantes do 1º de agosto viveram momentos de tensão, como mostram-nos as imagens.
À distância, a nossa câmera conseguiu capturar um rosto bastante conhecido e amante do 1º de agosto. Ao nos aproximarmos, simpaticamente, o adepto e sócio me recebeu-nos desta forma. Aos telespectadores do telejornal, desculpem, mas neste dia, o Ernesto Bartolomeu preferiu mesmo o 1º de agosto. Nessa fase final, pedi dispensa da TPA. Agora é só de agosto. Fábios, integrante do grupo musical Zona 5, adiou o show e veio puxar pelo 1º de agosto, rumo ao título. Quem não é do agosto do Zona 5 não tem juízo. Enquanto isto, há quem preferia passar a mensagem por via do Facebook de que o título estava a caminho. Outros preferiram utilizar o WhatsApp para avisar a quem não esteve presente no campo, mas todos com um único objetivo, dizer que... Olha, estamos a ver. Na tribuna da imprensa, o trabalho também não foi fácil para os jornalistas. Nas imagens, Nelson Ventura, da Rádio 5, levava as imagens sonoras para quem não esteve no pavilhão. Se o de agosto ganhar esta partida, é o campeão! É o campeão do basquetebol! O tempo passava e o título cada vez mais próximo. Faltam cerca de 27 segundos para o 1º de agosto tornar-se campeão nacional. Acompanhe os últimos momentos. Felicitar os atletas, que são, na verdade, as grandes estrelas que, como sabemos, conseguiram ultrapassar várias etapas desse campeonato e chegar na final com muita determinação e coragem. O Libolo também foi um bom adversário, soube muito bem dar qualidade ao espetáculo. A equipa técnica é uma equipa que mostra que tem competência para dirigir 1º de agosto e, acima de tudo, a direção do clube. Temos um presidente do clube que está muito dedicado à causa e isso tem sabido transmitir não só aos atletas, mas também à massa associativa. Desejamos que continue dessa forma para o de agosto continuar a somar vitórias. Estamos todos felizes, somos campeões e para frente é o caminho. Sinto-me feliz pela vitória do 1º de agosto e está de parabéns o basquetebol angolano, na medida em que foi um bom jogo, foi uma sequência de bons jogos, venceu a equipa que melhor forma apresentou. Logo, está de parabéns do 1º de agosto, está de parabéns à direção do clube, os atletas e todos os adeptos. Olha, eu penso que aquela meia-final, 1º de agosto, Petro Atlético, acho que acabou por determinar o vencedor deste campeonato nacional. Foram 5 jogos extremamente disputados, o último foi necessário 2 prolongamentos, em que ganhou o 1º de agosto, que podia ter ganho o Petro Atlético, e isso... Quem ganhou aquela meia-final, 1º de agosto, fez com que os índices particularmente motivacionais da equipa subissem exponencialmente e depois viu-se uma equipa no jogo final em que acabou o resultado 4-1 de terminar e bem o 1º de agosto. E ganhou o 1º de agosto, que mereceu ganhar, foi o melhor, e enfim... O desporto é assim, o basquete é assim, alguém tinha que ganhar e neste caso é o 1º de agosto. Chegamos assim ao final de mais uma edição do seu magazine 1º de agosto na TV. Voltamos na próxima semana, mas até lá, ligue-se através do Facebook Clube Desportivo 1º de agosto ou do site 1agosto.com. É do Pri.